E hoje eu tô com essa potência da capoeira aqui, Mestre Hélio. Vamos agora fazer uma musculação, né, Mestre? É, isso mesmo. Aqui na nossa academia... Império. Império, né? Não brinca, né, Mestre? É, não, pode brincar em serviço. Como que vai ser o treino hoje, Mestre Hélio? Ah, hoje vai ser pesado, hein, mano? Puxado, hein? Salve quem puder. Salve quem puder, galera. Quantos anos, Mestre? Vou fazer 64. É brincadeira? 64. 64 e o homem tá... Treinamento dos 20. Dois dias já. Hoje é o segundo dia fazendo um forte treino comigo. E, na verdade, eu tô pegando muita movimentação variada de capoeira, né, com o Mestre. É uma satisfação estar do lado do homem desse. Ele, meu pai, Mestre Jangada. É, são os caras muito bem preparado, né? Plantou muito, né, Mestre, pela capoeira? Ah, com certeza. Com muita humildade também, né? Com certeza. E olha o leão lá atrás. Não é brincadeira, não. É. Vamos pra cima. Vambora. E o treino vai ser pesado, né, Mestre? Sim, sim, sim. A altura, né? Com certeza. A altura, né? Bora, Mestre, ele aí na preparação. Aqui com o nosso preparador físico. O Mestre Cowboy aqui na nossa academia Império. Grande referência da nossa capoeira aí, Mestre Hélio. Tá aqui se preparando também, na Academia dos Campeões. Bora, Mestre Hélio. 64 anos aí. De pura experiência, sabedoria. E guerreiro, tá firme com nós aqui também. Essa aqui tem futuro, hein? E aí, Mestre? Legal. Como que tá aí o treinamento do Mestre Hélio? Qual a performance dele aí, Mestre? Ó, o Mestre aqui, cara, 64 anos. Vou fazer 64. Parece que tem 22, que tem uma pegada muito forte. Ele já é um guerreiro preparado, né? Parabéns. Guerreiro mesmo. E aí, Mestre Hélio, tá gostando aí da nossa academia, guerreiro? Nossa, tô me sentindo cada vez mais forte. Parabéns. Entendeu? Parabéns. A gente fez um teste com ele ali primeiro. Deu uma caída com ele. Não caiu. Não passou no teste, mas foi pra cima. A musculação aqui tá afiada. Tá afiada. Bora, agora vai ser o teste do Mestre Hélio. O Mestre Cowboy, nosso preparador físico aí. Bora, Mestre. Tem que passar nesse teste aí, guerreiro. Bora pro teste, Mestre Hélio. Mestre Hélio no teste. 64 anos aí, guerreiro. E o Mestre não passou, mas tá bom. Foi muito bem. Foi muito bem. Foi muito bem, né, Mestre? Foi bem, cara. Foi bem. Vai, dois, três, quatro, cinco, seis.